Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Blood.
free. Da equipe azul foi destruída. Enfurecido. A barricada vai cair em breve. Reaprisiona, Max. Killing spree. A equipe vermelha foi destruída. Thank you.
Double kill para a equipe vermelha. Enfurecido. Foi destruída.
neutralizado.
Equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.